Vamos vencer as batalhas destas Que é para jogar com o causas Vini. esquecidas. Lunabu. Luna, Luna. Mas é interessante, tu estás a cantar Que quando não lindo. estamos em Era live. lindo, não era? Era muito bonito. Já não se fazem coisas Como tudo assim. Era verdade. Era o fixe contigo. disso tudo é que eu apanhei em live. O quê? Ninguém. Ninguém. Tu apanhaste isto em live, não acredito. Apanhei, sim, senhora. O finalzinho, pelo menos, vá. E bem, neste canal Ainda tem-se bem que eu produzido tenho aí a câmara material. desligada, digo-te já. Tem-se produzido aí material para achincalhar os amigos do sofá, que eu digo-te já uma coisa, tem sido fantástico. Tem-se Olha, eu produzido vou-vos aqui dizer bom uma cena. material. Sabes é que foi super engraçado. No outro dia, tivemos um rapaz a perguntar-nos: Olha, vocês lembram de uma live em que vocês falaram de um gajo que era mulherengo, que era um anime assim, assim, assado? E eu falei: Fogo. Já falamos de tantos animes nas nossas lives e tantas cenas. Anime mulherengo? Não conheço. Era o Golden Boy. Mulherengo. O gajo gosta muito de gajas. A cena é essa. Vá, ok, É, temos. também o Tartaruga Genial e o Dragon Ball não é mulherengo, não é? Tipo, ovado, digamos. Malta, vocês viram aquilo do Dragon Ball? O É. Dragon Ball foi cancelado na Espanha por causa disso agora. É considerado Ah. completamente. Metam o Caramba, o que é que cancel aconteceu? culture noutros lados. Estão a tentar. Já proibiram o Dragon Ball de ser. O broadcasting do Dragon Ball na Espanha. Ui. Yeah. True story. Opa, a Yep. verdade é que há cenas que não envelhecem bem. Eu, por exemplo, eu tenho andado a ver o Scrubs e as piadas que eles faziam há 20 anos, nos dias de hoje, já não Depois. são Olha o gatinho. aceitáveis. Oi, gato. Olá, gatinho. Esta polaca, esta só fala polaco, infelizmente. Esta não fala português. As outras minhas duas falam português, esta Como é não. que se diz gato em polaco? Cote. Desculpa, ouvi outra Oh, coisa. cote! Lá, Foi, malta. pois, eu percebi. Oh, cote! Ande cá! Quem é que está aí? Olha, Não eu está estou a aí ligar ninguém. o meu computador já. Olha, eu não posso estar a transmitir não, a ver o stream no YouTube, porque a minha net de vez em quando diz não quero trabalhar e eu gosto muito de vos ouvir. Não tem Portanto, problema, não tem problema. não Então, tem a minha tira. Eu acho que. visualização, mas Eu eu acho depois que o meto lá o mais like. importante é. Eu já pus like. É para meter like? Eu já meti Like. like. Eu já lá ponho. É Tens isso. para aí. Onde é que Olha, está o porque é que gatinho? desligaste a Duas câmara? pessoas a ver. Quem? Tu? Eu? Estamos Sim. live? Estamos. Eu não Está desliguei. alguém a ver? Estás sem câmara, Darkin? Temos duas pessoas. Oh shit. Ok. Uma delas sou eu. Aí, não me digas que eu estou outra vez sem ouvir o Darkin. É sempre a mesma coisa quando eu venho para o telemóvel. Estás outra O vez Darkin sem. está a falar. O Darkin está a falar, não tem a Está a câmara. falar, não tem a câmara. Ei, fogo. É outra Uma vez o mesmo câmara. problema que me aconteceu outra vez. Eu quando venho para o telemóvel, eu deixo de ouvir o Darkin, meu. Não consegues aumentar o som só dele? Não, é que o problema é que eu não vejo a câmara dele sequer. Nem dá para ver a câmara dele. Isto deve ser a Não, minha. Nem sequer tem a a câmara câmara não sei o ligada. que é que se passa. A Pois, câmara não sei o que é que se pois. passa. Não podes ver uma Eu pessoa sem odeio isto. câmara, tens logo que imitar. Isto é incrível. É verdade. Tu apanhas-me sempre. Ele é um bocado copião. É Fogo. verdade. Falta de originalidade daqui. Não estou a ouvir, pode Tá estar aqui a o falar à vontade. Mr. Olson me a dizer boas, eu estou a dizer, é isso, Mr. Olson, já já vai sair Isso é essa porque partida não de tem câmara, meu. Jackbox. Bem, eu é quando Agora vocês quiserem. tirei. Agora vou meter. É assim mesmo, uma mulher sem papas na língua. Estás-me a Diz ver? embora. Estás-me a ver? Não. Olha, não Eu não sei falámos do porquê. Narita Boy, É ó fogo. Vini. É uma maldição. Não. Tu dás a dica que vamos falar do Narita Boy, depois metes para ali um assunto que dá pano para mangas, depois obviamente não desenvolve, não é verdade? Não fui eu. Quem? É, vou ter que Foi começar a quem? pôr ordem nisso, pá. Vou ter que começar a pôr ordem. Não, não dá, pá. Acho, Chuchu. É que eu até queria dizer vai dar mal do jogo, mas eu vi, queria mesmo cascar em cima do jogo mesmo à grande. Quer dizer, não ia dizer vai dar mal, mas há lá coisas então. que podiam ter sido muito melhores. Ó pá, Darkin, eu aqui à tua espera vou ficar sem bateria no telemóvel, pá. Não, É, vais ter não que adianta com o continuar, Darkin. porque eu não estou a perceber Eu porque é estou a que. Ou ouvir. seja, nós jogamos no telemóvel, é? Sim, podes jogar no telemóvel ou no browser. É como quiseres, porque o que vai acontecer é, quando iniciarmos um jogo, aquilo vai ter o link a jackbox.tv e tu depois vais ter que meter o código da sala e a password. Ah, yeah. Não, eu já joguei, eu digo, porque por acaso até poderia fazer.
Não, é na boa, tranquilo, faço a partir daqui. Vamos lá. Era engraçado, se eu conseguisse fazer isso através do Mobdraw, que ele fazia também pro Twitch, pá, mas o Mobdraw tá uma merda pegada. Mobcrush, aliás. Mas se queres emitir para várias plataformas, usas o Restream. O Restream, aliás, é um serviço que transmite para várias plataformas. E como é que é? Só Tem. quer dizer que o Almada é bem sexy. Olha, Olha. o Mr. Olson também disse que está a perguntar se dá para jogar. Ele também pode jogar, certo, Nuri? Sim. Certo. Como Não, é que é não pode. o Restream? Explica-me lá. Oi? Como é que é? Então. Repete lá que a minha internet cortou e eu não ouvi nada do que vocês disseram. Não, ele estava a falar comigo. Ah, Era pronto, por está bem, causa então de. Ele não posso estava a ouvir, é isso? perguntar. Não, podes, era como é que funciona o Restream? Outra rejeição. Tens uma coisa chamada Restream.io e vais lá e carregas no botão Get Started, é o que eu te posso dizer. E ele vai-te. Tens de criar uma conta naquilo e depois aquilo linkas com todas as tuas plataformas de streaming, começas a emitir numa source através do OBS para dentro disto e ele transmite para todo o lado. Só tenho que adicionar uma source? Uma source ou uma cena? Olha, eu sou sincero, eu já não uso o Restream há para uns 2 anos. Eu tentei ainda quando pensava que a minha net estava para fazer stream de alguma coisa, mas depois decidi que não dava. Ok, pronto. Vai. Depois eu Porque trato disso. não sei como é que está Já agora, volto. mas depois vê porque tens isso. É muito bom, dá para Facebook, YouTube, Twitch, tudo. Ok, então vamos lá. Vamos tratar disso então aqui e vamos partilhar o Eu chat. tenho. Eu tenho tanta pena de não conseguir ouvir o Dark aqui neste telefone. É estúpido. Pronto, o que é que eu posso fazer? E se eu mudar de telefone? Se calhar se eu mudar de telefone. Mas olha, podia ser pior. Podias estar a ouvir o Darkin. Aí é mazinha, tufa! Eu Vai na tromba que é acho para não ser esperto. que o Darkin vai ficar sentido com esse género de acusação, pá. Darkin arris, pá. A Darkin mim arris. já me magoaram muito hoje, portanto eu estou numa de distribuir. Quem é que te Não me magoou? digas que Conta aquela para história nós. do. Não me digas que aquela história do estamos a meio de uma pandemia foi hoje. Não, já foi Ah, há bom. bué. Já foi há Eu bué. Não, estava a pensei que dizer. estás a dizer que magoaram-te hoje. Pensei que fosse Não, isso. então, olha, o TV fez o que fez. O Darkin desligou a câmara. Eu perguntei o que é que se Eu? passava e tu disseste o Vini está a falar comigo. Pá! Uma miúda não É, aguenta assim tanto. pá! Não, mas não era nada de relevante, pá! É o que eu estou Estou a dizendo, brincar, meu. calma! Estou a brincar. Estava a fazer aqui ficar cheio de urticária, calma, pá! Fogo! Está cheio de Ah, urticária neste disco, agora também está o Vini sem câmara. já estou a aparecer na câmara, Núria? Eu não tenho esse daqui. Eu vou tentar instalar o Discord neste outro telefone para ver se consigo falar contigo. Que neste telefone Núria, já me estás a ver? este telefone 5G, pá, isto está cheio das chips, das Darkin, eu vacinas. ouço-te, mas não te vejo. Ah, pera, estou-te a ver agora. Ah, bom fogo, estava Ok, aí. agora estou-te a ver. Não estou a ver o Vini. É que este computador às vezes vai Isso é porque abaixo eu do não tenho Discord, câmara não sei ligada. porquê. Oi? Pera. Ah, agora já estou a ver toda a gente. Pronto, Oh, então Núria, bom. queres ver um gato com foot fetish? Olha aqui. Esta minha gata adora pés. Estás a ver? Espera. Eu Oh, ponho meu ali o Deus. pé e ela. Oh, estás a ver? É do chulé. Ela curte bué de chulé, xolipas, puto. Não sei porquê curte bué de xolipas esta gata, olha. Olha. Oh, Estica bota, toda. fofinha. É Oh, sério, pai, amor. Esta gata andava a dormir no meu jardim durante 3 meses e eu decidi, não vais ficar na rua. Pronto. E é fofinha, não é? Teve que me vir de outras duas Calminha. que eu já tenho. Olha, sabes uma coisa? Uma grande prova de que a teoria de Darwin funciona. Eu noto que o pelo desta minha gata, que é uma gata daqui de rua, da Polónia, é muito mais grosso do que as minhas gatas que vieram de Portugal. Incrível, Oh, incrível. É, Vini, estamos nota-se live. mesmo. Sim, estamos live, sim, Ah, senhora. ok, é que eu pensei numa resposta, mas não a vou fazer. Não, Du, agora tens de dizer. Aí, Nossa, não. me falhou. Podes dizer. Não, eu preciso. Mas não, Almada não, não preciso dizer, eu já percebi. Eu já percebi. Vamos perguntar aos nossos milhões de visualizadores neste momento se eles querem ouvir a tua piada badalhoca. Ah, eles não vão ouvir, ela não vai dizer. Olá, Mr. Awesome. Vou desligar para trocar de telefone a ver se consigo ouvir o Darkin. Só um Ok, minuto. pá, Só até por causa. já.
causa de mim, espetacular. Eu tive que trocar por causa da Núria, portanto, isto... Então, isto no fundo, a culpa é minha. Portanto, eu entro, toda a gente sai. O Darkin. O Darkin tem que mudar, não sei do quê. Epá, é que não sei porque é que me deixou de estar a cantar aqui tava... neste telefone, meu. Eu ouço o Darkin. Bom, agora já não posso dizer mal de ti, não é? Quer dizer, poder podes, não é? Mas depois tens de ver. Epá, eu não sei o que é que faz. Let's go. No tablet já a Núria não me consegue ver. E pronto, olha, então vamos fazer o seguinte. A Núria vai explicar a dinâmica. Eu vou explicar às massas. Exatamente, vá. A Núria tem a palavra. Okay, eu vou enquanto então você vai buscar um copinho d'água. Porque eu estou a te ouvir igual. Eu tenho, olha, esse é wireless. Ah, eu tenho wireless. Eu perdoo. Então, isto foi basicamente o que eu disse ainda há bocado. Nós escolhemos um jogo, vai aparecer... O código e a password e depois a cada um por si. E Deus por todos. Então, mas espera, é cada um por si como? Essa é a questão, não é? Depende do jogo, por exemplo, este não, aqui, mas... o Quiplash, deixa-me ver, é para fazer. Acho que é para tipo a completar frases. Acho que sim. Ok. E funciona no browser, disseste tu. Sim, funciona no browser. Sim, okay. Sim, eu sou testemunha. Funciona. Eu acho que este até que pode ser o mais engraçado, porque isto da origem é coisas estúpidas. Sim, sim, sim. Este é para esquecer, este é uma ganda seca. Este é para desenhar, é engraçado, mas não é nada especial. Este é um bocado seca, este é de fazer o discurso. Ah, esse é o TED Talk, não é? Yeah. Isto o pessoal está bem inspirado, é tipo alta seca. Então põe aquele que seja menos seco. Foi o primeiro. Yeah, eu acho que o primeiro é mais. Aquele que tu gostas mais. O primeiro é para rir. Yeah, o Talking Points também dá para rir, mas é se estiveres muito inspirado, como a Núria disse. Yeah, tipo, o meu Talking Point da última vez foi uma porcaria desgraçada, mas houve ali um ou outro que foi. A minha foi espetacular. A tua era sobre o quê? Já não me lembro. Sobre. Acho que era a socar os tomates de alguém, acho que. Ai, credo. Jesus. Eu acho que era, porque eu lembro de ter que falava tinha que se fechar o punho. Ou era os tomates ou era a pila. Tinha que fechar o punho. Okay. E... Está aqui a dizer o Mr. Awesome, dá-me só meio minuto para ele preparar. Não, okay. Não é a pila, é o pênis, faz favor. Ok, para mais detalhes, vou ver no meu canal. Pirilau. Self-promotion. Para uma pessoa que nos está a ver. Shameless self-promotion, não é? Olha, Núria. Se tu achas que estar a ter um live e só ter uma pessoa a ver é embaraçoso, eu fui tocar a Cascais com a minha banda, onde não apareceu ninguém. Opa, eu tenho uma boa para ti também. Eu fui ver a apresentação de um jogo, que era um amigo meu que estava a fazer a apresentação, eu não vou dizer nomes para não embaraçar pessoas. Claro que sim. Ele ia apresentar um jogo da PlayStation. Pronto, é o único nome que eu vou dizer. E eu estava em contacto com ele a dizer, opa, sou capaz de chegar um bocadinho atrasada. E ele, na boa, não te preocupes. Eu, que horas é que isso começa? Começamos quando tu chegares. E eu tipo, what? Entretanto eu chego lá e eu e o meu namorado na altura éramos as únicas pessoas que tinham aparecido. Yeah. Portanto, mas estás a ver, já foram duas pessoas a mais do que no meu mas concerto. Mas isso foi aonde, Núria? Foi na FNAC de Alfragide. É normal nas FNACs, cada vez que havia qualquer coisa sobre jogos... Ia para lá o Pedro Romão e mais não sei quem. Desculpa. Porque no meu caso não foi o Pedro Romão nem o Gonçalo Moraes. Nenhum deles, ok? Mas olha, deixem-me dizer-vos uma coisa. Eu trabalhei na FNAC. Não aparecia ninguém. Eu trabalhei na FNAC e a FNAC de Alfragide foi sempre uma loja que teve sempre muito pouca afluência. Porquê? Porque tem um problema que é só vai ali quem vai para ali para aquela zona para ir a outro lado qualquer, ninguém vai àquela FNAC de propósito. Entende? Eu já fui. Enquanto que, epá, se calhar foste buscar alguma coisa específica, digo eu. Mas buscar a minha exemplo, namorada. Se fores ao Colombo, há muita gente que vai à FNAC, epá, está ali, vai ao Colombo, ou vai à Almada, ou vai ao que for. Agora, aquela loja ali especificamente era terrível, meu. Eu toquei com a minha banda na FNAC do Colombo, na FNAC da Almada, na FNAC do Chiado. E foi na FNAC de Alfragide que eu tive menos gente a ver. Garantidamente. Mas eu percebo o que estás a dizer. Não. Isto foi num concerto em Cascais, num bar que eu já nem me lembro o nome. Era um concurso de bandas. As únicas pessoas que lá estavam eram as bandas que iam concorrer.
Não, não é o Starway. É ao pé do autódromo, na verdade, onde era o... Como é que se chamava a grande discoteca do autódromo? 2001. 2001, yeah, exatamente. Era lá perto, mas não me lembro qual é o nome. Eu lembro-me do Starway porque fui lá ver Crazy Town. Crazy Town. Ai, é Crazy Town. Fui lá ver. Estás-lhe a dar bué nessa promoção aos Crazy Town, pá. O que é que se passa? É porque é uma coisa, tipo... Eu quero um link do jogo, pá. Vamos jogar. Pois, está bem. Então vá, posso pôr... Eu fui ver o Butterfly a Cascais. Ninguém diz isso. Que é a única música que as pessoas conhecem. E uma Butterfly, Sugar, Pepe, Come a Lady, Come a Lady. Pronto, manda aí o Vini já está a dormir. Não estou nada, estou cá. Vini, estás cá? On fire. Vini, sabes como é que é? É Make Your Own, não sim, é? Sim. Não, agora, não vamos fazer um play. Cada um por si. Cada um por si. Ora então, Jackbox.tv. Join at Jackbox.tv. Ok, espera. Jackbox.tv. E o código é FHEA. Ora, home code FHEA. E o meu nome é Cunilingus. Olha, eu tinha aqui o meu nome do jogo anterior, que era SmackCBS. Aliás... Smack my bitch up. O meu nick alternativo ao DJ Almada, que ninguém conhece, mas que eu quero que vocês leiam este nome. Opa, não. Não. Eu li na minha cabeça. Mas... Leste na tua cabeça? Na minha cabeça. Então, lê lá esse nome em português. Pá, vou ler só para te fazer a vontade. Morde-me aqui. Yes! Já estamos todos. Eu sou tão boring. Mr. Awesome, está ali, é o site e o código. Mike Litteris, muito bom! Mike Litteris, muito bom! Mike Litteris é o Mr. Eu. Awesome? Era quem é quem? Eu vou ser obrigado a sair e entrar com outro nome. Quem é o Deus? É o Darkin. É o Darkin, tem que ser. God is a DJ. Everybody's win? Everybody's win? Já? Eu é que estou assim tão rápido. Eu é que estou a fumar e tu é que estás a dizer essas coisas giras. Pá, é tarde, eu tenho que falar baixinho. Eu estou a comer batata doce a esta hora, são 2 da manhã. Eu adoro batata doce. 3:30 da manhã. Agora são as instruções. Ok, vamos ouvir. Mas eu não entrei ainda. Entraste sim, olha ali, Vini. And I provide something of a concierge service for a price. And extra players can put in that room code and vote in the audience. Não posso, isso aqui deu marou. É isto. But it's round one. Tá aqui. Ok. Diz aqui Sound easy? That's because it is. Points are awarded based on the percentage of people who went for your answer. So make them count. Ok. A malta aqui curte bué. Já estás a rir? Saiu o caralho! Oh my gosh. Então falta a Núria e o Mike Litoris. Yeah, eu não estou muito inspirada. Ou o Miguel Clitoris. Estas horas ninguém está inspirado. Vá. Pá, podes escrever aquilo que tu quiseres, ou Mr. Awesome. Pode escrever em qualquer inglês, português. Malta, Jackbox é uma moca incrível. E acho que quanto mais tarde, melhor. Uma moca incrível estou eu. Isso é que é. Oh meu Deus. Okay. Tu és uma moca. Temos 10 segundos. 8, 7. 6. 5. 4. 3. 2. Calma. Chegou ao clímax. Obrigado pela recepção do clímax. Opa, vamos rir agora. How do you know your friends are a bunch of phonies?
Peraí. Pequenino. Em português ou em inglês? Pequenino. Filha da puta, tão bom. Tinha que ser, sempre ser. É sério. Epá, isto vai ser engraçado. O que é um Junes de los Muertos? É Juan, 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 Juan de los Muertos. Essa merda. Ai, Juan. Vocês foram arranjar, isto é tão bom, não? Eu me estou a mijar aqui todo. Opa, aí. É sério. Ah, obrigado, obrigado. Obrigado. Pimbamos é bem forma, tinha que ser. Oh. Ah. Voto. Foi uma da pouco original, eu ainda não tinha percebido o objetivo do jogo. Yeah, é verdade. Olha, eu digo que... Tinha que estar, pá, é... Não, é Everyone's Glitteris, não é o mesmo. Já estou a perceber o tema da live. Voltem. Amy, voltem. Let's see how they handle a surprising thing to find caught in the spider web in your basement. Quite spider web in your basement. Vocês não me podem fazer rir muito, falta, eu tenho pessoas a dormir. Não me façam rir e tenho o fio dental apertado. Obrigado. Ninguém votou na minha, fone. Vocês estão muito malzinhos. Obrigado, Núria. Fui a única a votar, o que é que vocês andam a fazer? O Vini está a dormir? Não estou nada, eu por acaso o telefone fica em black screen. Olha, mas olha, eu só quero que Deus está à frente. Deus no comando. Deus no comando. Pô, estou em último, pá, que vergonha. O mestre da live está em último, isto não pode ser. Ó, Vini, tens que... The tension is thick, but it's not the only thing. Isto vai ser tão bom. Opa, pá, eu tive que nerdalhar aqui uma beca, pá. Só um bocadinho. Ó, quem estiver assistindo a live, eu não sei quem é que está aí agora, né? Mas funciona assim, nós deixamos aqui um link no início e estamos a responder o Mr. Awesome que está aí no chat a jogar connosco. Agora só no final. E agora só no fim é que podem ingressar de novo se quiser, alguém quiser aí, quiser jogar. Não, eles por enquanto podem meter aquele código que está ali no canto direito. E podem entrar. E a audiência podem votar. Yeah, exatamente, porque quem está a assistir o stream está um bocadinho atrasado. Vai, Miguel Litoris. Ele deve estar com um bocadito de... Ah, mas... Oh, yeah. Olá. É agora. Vini, é agora. Oh, não. Tem que haver a resposta porn. Certeza. Que frota fisting, guy? Frota, por exemplo, seja o Alexandre Frota, não é? Exatamente. Mas é isso. Yeah, ok, já percebi. O Mr. Awesome está com muito delay porque ele está a ver o screen do jogo no stream. Sim, está bem atrasado. Sim. Ele tinha que entrar aqui na sala connosco para ver isso mais rápido. Não, mas ele tem. Se ele tiver o link, ele vê no telemóvel dele. Spider-Man Secret Guilty Pleasure. Que isso?
What? Está bem. Porquê kebab? Epá, porque kebab é fixe. Está bem. Tenho de concordar. Exato. Hardest part of fighting a killer doll. Hey. Okay. Para. Tô bom. Ai, tô fixe. Obrigado, Núria. Eu também fui. Mas tu estás no outro. Mas sim, mas nós não sabemos quem está a escrever o quê. Mas só agora é que vi quem é que votou em mim. Alright, choose your favorite. Cry me a river. Cry me a river. Oh. Há palavras-chave que uma pessoa não consegue. Yeah. A good sign that everyone is out to get you. Okay, everybody, pick your favorite quip. Gemini. Eu não. Obrigado. É que ele tem sempre quiplash. Já viram? No more round two for you. It's scoreboard time. Eu acho que agora o Almada está para a frente. Achas? Yeah. E eu passei para o terceiro, que é espetacular. Obrigado! Triplash. Opa! Comedy optional. And you know what an odd number of players means? You get the honor of competing against me! What? Boa, Vini! Exato. Boa, Vini! Aqui isto... Ok, isto foi mais rápido. Tiveste logo uma inspiração rápida para... Eu não sei se isto é inspiração. Eu acho que isso é só estupidez. E quem não te diz que por vezes a estupidez não é inspiração? Quem sabe? Vini e Mike Littoris. Foda-se, eu estou completamente sem inspiração para isso. Não, mas bitch. Vini, vai o que a primeira coisa que vier à cabeça, acho que é a hipótese, a mesma cena deste jogo é essa. Sim. Eu confio em ti, Vini. Não. Vai, Vini, são os teus anos. Vai-se cantar o rap dos matarruanos. Vini, se Go, Vini. Go, Vini. Go, Vini. Consegues? Yes! Ah, boa! Fogo! Isto é difícil, meu! Não! Não! There's one answer here that wins this shit! Completamente! Ai, opa. Eu não acredito. 50-50. É aquele ar que é melhor. My mom won't call it a butt. She calls it blank, blank or blank. Blank. What? Jiggly did shake it in the wrong hole. Decisions. Choose your favorite. Sorry, pá. O Badonka Donk ganhou. Isso, era o Badonka Donk. É clássico. Um clássico do Borderlands.
That's not a knife. That's a knife. Eu gosto, sempre, eu gosto muito do Another Backup. Backpack. Another Backpack, yeah. Ai, eu já me dou as bochechas de me rir tanto. Estou preocupada com o Gun Dildo. Então o Saints Row, não é? O Gun Dildo ganhou, já sabia. Nham, nham, nham. Nothing to do now, but see those final scores. E eu perdi aqui, acho eu. Não, porque o Mike Litter estava à frente. Mike Litter. Que grande volta! Que grande volta! Que grande boss, sim senhor. Estou a ver que o atraso no stream, se calhar... Não, mas pá, não tem nada a ver. Ele consegue ver o mesmo ecrã no telemóvel. Querem outro destes ou querem mudar de jogo? Eu acho que repeti este. Eu repeti este, agora já estamos mais oleados na cena. Então, tá. Eu vou pôr 100 players. Yeah, acho que sim. Eu acho que aqui ninguém, na verdade, não tem ninguém no chat, talvez, que queira jogar. Então vou fazer 100 players, bora lá. Tem 6 pessoas. Não. Parecia o Porto aparecer à frente do Sporting, diz ele. This is a game we call Quiplash 3. Ele não vai fazer isto outra vez, pois não. Vai, vai. I'm Schmitty, here to facilitate all your quipping needs. Não. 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 Não, estamos no round 1. Breaking the points based on the percentage of people who dig your response. Está bem, pá. Anda lá, Zé. Oh, Rick, fazer, estás cá. Rick, fazer. Não tem nada a ver com esse senhor. Ele é muito mais gordo do que eu. Opa, tinha mais uma. Mas pronto. Ah, isto depois de se inscreveres não dá para voltar atrás, tá bom. Ok, vai, vai. Fica assim. Ai, eu carreguei na cena sem querer. Estás a carregar na cena sem querer? Já estás a pôr desculpas, é? Olha, meus amigos, eu ainda estou em pleno poder das minhas faculdades, ok? Ainda. E eu estou em pleno das minhas universidades. Olha, o Mr. Awesome está a dizer que... que piada de merda. Está aqui. Mr. Olson está a dizer, estou no PC, dividi o monitor em dois, já estou habituado a fazer isso quando dava aula aos miúdos. Ah, então agora já joga melhor. Isto entre miúdos e este stream, acho que não há grande diferença. Eu acho que agora até já dá para jogar isto a 144 FPS. Oh não. Madick. Madick. He's got the HIV. Madick. Madick. Vocês conhecem essa música? Essa música, isso é uma música mesmo. Eu é essa. Obrigado. Obrigado. Next is, if humans could acquire a sixth sense, it should be blank. Eu não quero votar em nenhuma. Foda-se. Qual o problema que este pão, caralho, é muito bom, foda-se. Caralho, já não foi mal? Já não foi mal. Tu não votaste, ó Núria. Tu não votaste. Eu consegui. Opa, a sério, isto é inspiração para esta hora. É pussies e pilas. Pussies e pilas. E farts. E farts. E farts. Farts. Vini, um quick flash. Jesus. The worst thing to see through a telescope hurtling towards Earth. Pá, eu vou dizer uma cena.
O meu rabo é um senhor rabo. Eu acho que vou estar em último agora. Flibber Tibbit, seu tareco é fixe, meu. Foda-se. Seu tareco. Flibber Tibbit. Pá, é que seu tareco é impossível. Ei, fogo. Vai ter aí aqui. Seu tareco. É pá, seu tareco, meu. Ai, mãe do céu. Eu carreguei no botão de dar uma S automática só para ver o que é que ele fazia e deu-me o Flibber Tibbit. Estou em último. Chupa que é caroço, vamos embora. Vini! Ui, que horrível. A grande recuperação. Uhum. O Vini estava-se a preparar no primeiro jogo. Não estava nada, fogo, estava. Jesus. Primeiro estranha-se e depois? Come-se. Estranha-se. Ok, pronto. Ainda tenho que escrever. O que é isto? Que raio de prompt é este? Oh meu Deus! Opa, apareceu-me uma muito boa. Mas depois não tinha inspiração. Não sei a quem vai surgir também, mas... Eu só vos digo assim, eu acho que foi as melhores respostas que já dei até agora. Epá, eu vou vos dizer uma cena, eu não... Essas... É... Eu prefiro desenhar. Eu também não me sinto confiante. Não estou nada inspirada. É, eu ia desenhar... Não sei. Eu estou a começar a sentir inspiração a possuir-me. Pronto. Estás com as portas da mente aberta, tu. E da mente e... Quem sabe, não é? Okay, here's where the phone sou vai da porco. Jesus. Nah. Peço desculpa, eu não devia me comportar assim. Eu sou boa pessoa no fundo. Mas só mesmo muito no fundo. Pronto, é, Eva. Não, desculpa. Esta foi simples. Sim, senhor. Opa, o Mike Littoris vai ganhar outra vez esta merda. Também estou a ver que sim, pá. O gajo já tem muito andamento nessas merdas. Pantone. O que é que é o Pantone? É uma cor. Pantone acho que é. Não sei. Ser uma cena tipo Pantene. Teste Trump 49 é muito bom. Quem é que respondeu isso? Eu. Que bom. Too extreme for most company retreats. Opa! Então, meus caros, hoje vamos canibalismo. Você anda cá! Ei, vem tanto sempre a levar na tromba. Isto é incrível. É, mas sales presentation to CFO about. Oh, no strip club, até não é! Isso é normal, filho. Alright, people, it's voting time. Oh, meu Deus! Quem é que vai precisar? Aquela merda branca dos bus. The Pipes of the Grand. Olha essa. Ih, quer ver essa? Oh, não teve piada, desculpem lá. Epá, é porque pronto, sabes, também... Foi muito normal, estou desiludido. Espera até aparecer o teu nome. Mas é isso é que eu quero. Espera. Ah, vocês são simpáticos para mim. Eu acho que foi esta. Score horrível. Não, eu acho que não fiz score a nada. Acho que fiz para aí 300 pontos.
Oh, olha aí eu ali. Isto já está bom. Quer dizer... Tá, boa merda. Triple S. Agora aqui é que vamos ver quem é que é o vencedor. Quem é que vai já contra o... És tu desta vez. É sempre o último. Contra o computador. Vamos lá ver. Eu não tenho inspiração para isto, no fundo. Isto já, epá, este não foi. Este não foi. Eu ri-me das minhas respostas, mas elas na realidade não têm piada. Fogo, tá horrível, malta, eu não consigo. Eu acho que este foi, para mim também foi um bocado. O Almada não, é que não diz nada. Estou a pensar, caralho. Não sei o que é descrever. Este também foi um bocado. Coisa. Isto é ridículo o que eu acabei de pôr aqui, mas está bem, pronto. Palvini. Já que vou perder, ao menos vou perder em grande. No turning back now. Vamos lá ver o que é que se passa. Need to calm down after an argument? Just blank, then blank, and blank. Okay, everybody, pick your fácil, meu. Quer ver quem é que pôs o chá? Shmiri. Shmiri. Ah, eu comentou. Yeah, ok. Epá, esta. Eu estava a pensar no relax, take it easy. E estava a pensar nessa merda, velho. Foi a música que me veio à cabeça. What? What's... Esta voz é sexo aqui, investido, meu. O que é que se passa, meu? É pá, eu... Opa, suck my honey, suck my bees. Ai, aquela coisa tão boa. Nossa, aí, ó. Ó, cara, para quem não está esperado, estás para quem não tinha piada, não é? Fogo. Ah, pá, eu acho que isto ficou tão estúpido. Mas está perfeito. Eu pergunto-me quem é que falou em comprar Mass Effect. Ai, não aguento. Sim, quer saber quem é que beber água com o chole do Almada? Chole. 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 Oh, pai. Oh, my God. Esse cara tá de fora. Eu não ia, eu acho que fiquei em último de novo. O Mr. Ossa é um badalhoco, meu. Eu não ia conseguir, meu. Não ia. Oh, meu Deus. Opa! Estou sempre a descansar. Foi por causa do urso. Deve ter sido. Comecei a este cargo, comecei. É aquela do urso. Aquela do urso. A Tome. Yeah, do urso foi muito bom. Mais uma? Epá, eu acho que podemos mudar o estilo de jogo. Foi engraçado. Não começou muito o estilo de jogo. Ainda querem este ou querem outro? Outro. Para variar. Então, para outro. Não é aquele do desenho? Olha, o do desenho, exato. O desenho parece bem. Sim, senhor. Eu gostava era de... Ou tivesse outro, não sei. Mas se o meu rato funcionasse. Oi? Espera. Olha agora. Pera, quer ver pera. Que a gente ainda tem que meter pilhas naquilo? Não. Nós temos que ir lá? Estamos no meio de uma pandemia. Eu sou. Ai, que burn. Ai, Jesus. Desculpa. Ai, é Darkinho. É da hora. Ei, eu ia. Isso doeu-me a mim, meu. Ai, até a mim me doeu, pá.
Eu ia trocar as pilhas. Eu ia trocar, mas quais, são trocar as nossas, quais são as nossas opções agora? Como assim? Agora temos, não, temos que fazer o tudo outra vez, não é? Yeah. Não, digo de jogos. É, ah, que... eu pensei que você queria o aquele do, dos desenhos. Por isso desenhos, é. Dos desenhos. Então, só que agora tens que meter outra vez isto. Agora vou pro. Só preciso saber qual é o código. Está aqui, olha, é GMP. Ah, já está aí, é GMP. Desculpa, não vi. Yeah. Pensei que ia aparecer como no outro, que o ecrã era parecido, mas afinal não. Eu sou uma girafa. É pá, tu és só um gajo com um peixe na cabeça. Eu pus um nick novo, que é para as pessoas saberem que sou eu. O chupa-ministro. Exato. Também é um dos meus nicks alternativos, é um dos meus caracteres alternativos no World of Warcraft. Isto é, é, isto é o quê? É um chupa de queijo e fiambre? Eu ia dizer a piada, mas ainda bem que foste a primeira. Eu ia. Queijo, fiambre. Ainda bem que foste a primeira. Um bocadinho de orégãos também. Oh, mãe. Alvin, acho que faltas tu. Já estou. Não? Ah, és o My Hunt? Não, eu sou o Paul. O Paul ainda não está. Edições, pá. Ah, desculpa. My Hunt. Boa, boa. És o Paul? Paul Terrando. Está tudo. Eu sou paltejando. Eu percebi, caralho. Fogo, não dá. Eu já escrevi. Paltejando. Não dá para escrever Paul lá. Eu acho que o melhor disto tudo é mesmo os nicks. Só a Núria é que é séria. O resto está tudo a brincar com isto. Opa, eu tinha o Smexy Bicho, mas não queria usar isso. Smexy Bicho. Smack me, bicho! Grande concerto. Que grande concerto, verdade. Pavilhão Atlântico. Atlântico. E ótimos Alive. Eu ia falar de Super Bowl 2008. Não, não foi. Não estava Cascar. Ah, uma coisa importante neste é tenham atenção ao prompt, porque às vezes o pessoal faz um boneco que não tem nada a ver com o prompt. A gente vai ver isso. É pá, eu estou com o rato. E se calhar com o rato vai ser. Deixa eu ver. Whatever, dude. Fuck. Create what? Quanto tempo é que temos? 1 minuto e 40. Opa. Aí eu estou a desenhar com o rato, meu. Com o rato. E tu consegues, nós acreditamos em ti. Eu não sei o que é que estou a fazer, mas pronto. Que putaria é esta, meu Deus? Epá, eu não sei, isto foi... Isto foi qualquer coisa. Agora lembrei-me que não sei desenhar. Eu acabei de me arrepender do que acabei de pôr, mas olha, é o que é. Eu acho que estás na hora certa para fazer isso. Fazer cenas e depois arrepender. Acabei de fazer. Carregar, submit. Ah, merda, pronto. Vocês não precisam desenhar uma coisa numa obra de arte. Isto. Nove. Oito. Sete. Seis. Cinco. 4, 3, 2, 1. Faz submit, homem! Fizeste submit.
Eu fiz. Almada. Ah, eu fiz. Não apareceu. Não apareceu, mas eu fiz. Os jogadores vão ver quem estão competindo contra, mas não o que o contest vai ser. Então eles devem analisar seus oponentes unique skill set para criar o que eles esperam ser um worthy challenger. Eu não sei se fiz o que era preciso. Eu acho que estavas ali. O que é isto, meu Deus? O que é isto? Até o que é que a gente faz agora? Aparece aqui o outro e a gente faz o quê? O que agora faz um oponente. O challenger. Para... Yeah. Meu Deus. Como é que se apaga? Tens ali a seta a voltar para trás, acho eu. Cena é que na primeira ronda nós criámos champions para o prompt que nos deram. E agora nós estamos a ver os champions que o resto do pessoal criou, mas não estás a saber qual é o prompt. Então tu só estás a fazer um boneco para lutar contra ele. Vai ser tipo a ser mais e depois nós vamos ter que decidir com base no prompt qual é o que faz o melhor fit. Ok. Que merda. Que grande merda. 20 segundos, gente. 20 seconds remain. Players need to name their character. Eu estou curioso para saber o que é que se vai passar. Bastante curioso. Oh, Paulo, vá lá. Ah. It's time for the main event. Here comes our first. Ai, o que é que agora vem? Oh, ora levante! Opa, sério? Não se esqueçam de votar. Olha o tempo. Como é que eu voto aqui? Carregas na personagem. Mas eu tentei, mas eu carreguei, não sei, não percebi. O quê? Eu ganhei esta merda? Yep. Sidewinder, panties. Aí, a sério, não sabia o que é que havia de me lembrar. O que é isso? Sidewinder, panties. Chupa aqui. Chupa sem queijo e chupa X, isso não foi pensado. Isso foi muito bom. Jesus. É difícil olhar a votação entre as duas, é muito difícil de enxergar. Opa! A cara de desespero do Chupa X é ótima. O meu chupa sem eu gosto. Queijo. A língua tem ali um toque, meu. Mas gosto de perceber. Gostei de perceber que estou no mesmo pensamento que a língua está muito bom. Não, repara, eu só fiz o chupa de queijo porque eu tinha visto o chupa X. Ou chupa X. Ou whatever. Ui. Ah, pá, claro que. Ah, tu fizeste o chupa X por causa do meu, tá certo? Sim, porque eu vi o teu personagem. Pois. Saber qual era o prompt. Ok. Pá, isto é arte. O meu foi como. Vou-te sufocar, meu isto de queda. O champion of this player's Google searches.
Ficamos sem o Darkin. Ficamos. Oh. Já volto. Tá cá. Estás cá, estás. Isto de vez em quando vem abaixo, pronto. What the fuck? Que é isto? Oh meu Deus! É a Paula Anilha. Quem é o filho secreto do Vini? Reparem na rotação perfeita sobre o pênis. Aquilo é a rotação perfeita quando se faz o flip ali. O que é isto? Tu desenhaste o teu próprio filho. Quem, eu? Não, o Vini. Estou em último, uau! Pai, não percebi. Onde é que eu estou? Aí a carta está em primeiro. Olha, estava em primeiro. Não create the champion of being uptight. Diga-me só quanto é que tempo é que falta. Um minuto. Ah, ok. Obrigado. Ah, este som está lhe a dar. Ganda som, mesmo. Vocês estão a pensar demasiado no vosso desenho. Diz a Nuri enquanto desenhou a maior porcaria de sempre. Pá, isto... O meu prompt era bem aborrecido. Eu espero que o meu seja bom. Chupa-me isto, estás a ficar sem tempo. Estou aí, está aqui já. Estava demorado. Demorei bem de tempo para desenhar com o rato, pá. O último segundo. Não acredito. O que é isto? Ai, mãe do céu. O que é isto? Só para ser assim tu, Carcos, sinceramente. Desculpa. Isto que me apareceu aqui só pode ser assim tu. Não sei do que falas. Quase que parece o Mortal Kombat. Não, o som tá bom, meu. Parece um Sweet Dreams assim um bocadinho alterado, né? Assim.
Não, isto não é bom. Tenho pena, pá. Nós estamos a ver a Núria. Não é justo, Núria. Pá. Não é justo, Núria. A vida não é justa. Não é justo. Também não estamos a ver o Darkin. Não estás a ver outra vez o Darkin? Estou. Eu não. Eu estou. Vocês estão a ver o Darkin? Sim. Ah, já estou a ver. Abre os olhos. Pá, desculpa, estou com sono. Ah, ok, desculpa. Como diz o Marco, os olhos. Abre os olhos. Abre os olhos. Pronto, estou aqui. Olá. Hello, olá, Núria. Welcome back. Eu não posso ver a Núria porque senão não consigo ver o stream. Que zona. Aqui no telemóvel fica difícil. Mais ou menos, rende pila. Cool. Epá. É muita pila. Porquê que tem que haver pilas sempre? Não precisa de haver pilas. True. True. É pá, desculpem lá, mas o Sidewinder Penis tem que voltar. E agora sim, é muita fila. The champion of overseeing, they're welcome. Toma! Levaste uma barradinha de pila. Despedorados. É muito bom. Epá, eu estou indeciso, pá. É uma decisão difícil. Opa, não sei, não sei o que é que se passa aqui. Oh, Vini, olha que no stream não está a passar o ecrã em grande do jogo. Os treinadores têm uma decisão a fazer. Ah, aqui tem que ser aqui. This is brutal. This one's just about over. Vou fazer escolhas. Yeah, caralho. Opa, esse é muito mais divertido que o outro, eu acho. Fuck yeah. Só porque tem um gato, só porque tem um gato pedrado, é? Estamos falando. Opa, sério, mas quem é que se lembra desta coisa destas mais horas? Mais filas. Né? Eu gosto do You Can't Touch This. Este peito está muito bem desenhado. E é muito zen. Pai, é muito zen. Eu acho que sim. É aqueles, é os chamados ninjas, é os sem pantufas. Sim. Morreste. Opa, eu o meu... Opa, se for como os meus jantares de família, o You Can't Touch This ganha sempre. Então, depois de comeres aquilo tudo, não é? Exatamente. Qualquer jantar... Rebenta com tudo, cara. Eu sabia que tinha que ser ela. Boa, cara. Isto está tão bonito. Isto está tão bonito. Tinhas que ter sido tu a desenhar. Aquele perfil, aquela nádega de perfil está incrível. Podia ter posto uma borbulha, mas não me lembrei. Olha aqui. Este matchup é muito bom. E a dançar, olha ele a dançar. Ai, tão boa. O chulé do Almada. Foi o Vini. O chulé do Almada tem que ser o Vini. Não foi. Estás enganado. What will the trainers do? Let's see. Volt, it's time. Ah,
Foda-se, voltei a perder. Fui eu que fiz aquele desenho. O chulé da Almada é ótimo. Aparece-me Champion of Cat Parents. Aparece-me Cat Parents. Só me lembrei tu com o chulé no gato. Exato. Que é, meu? Exato. E Cat olha, parents. Pronto. Foi muito bom. Não, está certo, está certíssimo. Chape-me. Mais uma vez, aquilo foi um desenho da Núria. Vamos voltar a limpar a cena branca dos burros, não é? Cena branca dos burros. Now they'll be battling for this title. The champion of creepy if it sang a nursery rhyme. It's decision time. É para pôr hoje. Creepy, não sei. Creepy é o Mr. Dickhead, desculpa lá, lindeza. É mesmo, quer dizer, lindeza também é creepy, Carcos. Aquela... É, Carcos outra vez, ai, eu não acredito. Eu acho que a desenhar não quero, isto assim é muito injusto. Isto parece quando estamos a jogar ali aquele do... O Cards Against Humanity. E tu escolhes sempre a mesma pessoa sem saber. Que dá para jogar online já agora. Não, quando que eu gosto bem desse. E acho que é grátis. Havia um caminho. Isto de Carcos ganhar, porque está. Porque é ela que tem o jogo, né? Isto não é? Yeah, é isso. Então. É isso, mano. Foi bom. Já não queres mais, Vini? Eu quero. Então, Vini. Não, bora lá. O Vini tá com o sininho. Não tô, não. Eu queria... Opa, eu por acaso gosto imenso do Among Us. Pá. Nós jogamos junto o Among Us, ou... Núria? Também posso chegar. Não, eu o Among Us não vou jogar, pessoal. Primeiro porque eu saco muito nisso. Oh. E depois só tenho no telemóvel, não é a mesma cena? Ok, yeah, é. Mesmo. Oh, Núria. Então, Núria. Opa, então, Núria. Não sejas. Não sejas TV. Bora lá, TV. Então escolhemos mais um do Jackbox. Vá. Oh, já desliguei. Opa! Oh. Opa, Núria! Oh. Agora o Dark Souls deu-me essa ideia e agora vou matar alguém. Mas eu não sei se. Isto é free? É. Opa, havia um. No telemóvel é? No browser havia. Acho que no browser. Cards Against Humanity. Cards. As in cards. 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 Agora não sei onde é que jogas isso, mas não acho que não é bem cards. É uma coisa tipo parecida com cards. Eu vou à procura. Cards Against. Tá na Steam, não é? Humanity. Cá está. Evil Apples, You Against Whatever. Mas é Steam? Pretend you're Zizi ou whatever. Ah, pretend you're Zizi. Espera, eu posso tentar criar um. O Cards Against Humanity não tem outro nome? É que eu não estou a encontrar aqui. Lembra-se que eu estou no. O Cards Against Humanity tem um jogo físico também, né? É. Uhum. Tem o jogo físico aqui, mas também. Não vou estar aqui a jogar sozinho. Mas ela tá a ver ali e é o Pretend e o XI. Espera lá, então vamos ver aqui uma coisa então. Deixa eu ver se eu tenho aqui o Steam. Client for Pretend Your XYZY. Ok. Vamos fazer aqui um Pobres de aplicácia. Calma lá, então, mas o que é que vocês estavam a dizer? Qual é? Olha, tem aí um link? Não. Posso fazer aqui um Create Game e posso fazer meto, um... Mete o link no chat. Gina! Aí eu se calhar meto. Sim, eu também posso. Pode meter um... Não, eu vou criar uma room e mando-vos o link. Mas okay. Assim, vais poder pôr aí no ecrã, Vini, que a gente está a jogar? Posso. No browser? Se tu puseres no ecrã, nós conseguimos ver as tuas cartas. Se estivermos a ver a stream, também. Mas também não vejas a stream, não é? Não, ainda boa. Agora eu, então... Pois é. Agora, como é que eu ponho isto? Eu queria isto tipo privado.
põe password. Pois. Tu tens é. O tu tens o que eu estava te perguntando, tens o jogo na Steam ou isso é... Não, é no browser. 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 Browser game, ok. Base game... Opa, mas estás a passar este computador ou quê? Sim. Ai, o cacete. Bem, já está, já está. Geekpack, obviamente. Aparecem aqui 4 servers quando eu abro a página. Espera aí, eu já vos mando o link, não precisa. Ela está a criar, okay. Ela está a criar, peraí. É que os servers são, deixa-me só dizer-vos isto, The Biggest Blackest Dick, A Falcon in a Box on its Head, Dick Fingers, uhum. E Third Party Club Retard, é os nomes dos servidores que aparecem. Eu tenho aqui um, The Smallest Penis You've Seen. Oh, Darkin, pois, há aqui um pack que é o Mass Effect. Mass Effect Pack. Eu só joguei o 2. Uhum. Será que é? Já não me lembro quando é que joguei nenhum. Pá, tu não me lembras do Mass Effect que ainda falta um mês. Não falta um mês, ainda falta, já falta menos. Vocês têm visto que aquilo supostamente está com... Ainda tem bué de bugs? Não tem nada... O quê? Houve uns devs quaisquer que andavam a malhar nas versões que mandaram a jogar. Que eu mandei. Pá, é assim, ó Vini, hoje em dia... Hoje em dia vai haver sempre updates no... É, sim, mas pá, venhamos e convenhamos. Podiam anunciar o jogo quando ele tivesse... Aí eu não creio que eles... Pronto. Eu não creio que eles vão... Olha, ele pede... Ele abre a página e depois diz Optional Identification Code. Não precisas. Mandaste em algum sítio? Mandei no Discord. Discord, ok. Qual é a password? Vini. Com I é. Tudo em minúsculas. 2 N's, não é? Sim. 2 N's. Eu espero que isto okay. Esteja bem escrito, porque eu esta hora já não consigo escrever. Eu vou escrever. Pronto, estou à espera de jogadores. Optional Identification Code, é isso? Não metes. Podes meter, acho que só podes só meter o anterior. Mas estás à espera de jogadores? Como assim? Estou aqui, waiting for players. À espera de começar. Eu nem consigo entrar sequer. Eu não vejo ninguém aqui. Eu não sei se a gente estamos no sítio certo. Pois, eu também acho que... Yeah. Estou eu cá. Tenho... Eu estou a ver a Cars. Eu estou a ver a Cars. Como aqui assim? Embaixo. Não, tu não, no scoreboard. Tu vê, olha para baixo e vê o scoreboard. O meu, ou seja, é, tudo, é minúsculo tudo? V-I-N-N-I-E? Uhum. Ok. Uhum. Eu só me vejo a mim no scoreboard. Ah, já tenho aqui pessoas. Tenho o Darkini e o Vini. Yeah. Ok, não. Ok, já percebi. Eu vou entrar agora também. Mas podemos partilhar ali o link com mais alguém? Não, ou... tá. Sim. Então vou partilhar aqui com... O link que eu mandei e a password. Ok. O meu diz waiting for players. Não sei se... Yeah. Mas depois deve aparece... Deve ser ela que depois tem que carregar qualquer coisa. Sim, sim. Cliquem aí no link para o nosso tal coisa. Não se muda nenhuma destas opções que estão aqui, acho eu. Não só, ela, nada. Só ela que pode. Mas avisem se quiserem que eu ponha mais alguma coisa ou que tenha mas coisa. Depois a cena é o seguinte, pá. Ponha. Mas a quem tiver ali no... Quem, a malta do chat vai ver as minhas cartas, não é? Também se mas, nós, sim, nós dissemos isso. Agora, assim, não veem. Se não tiverem a ver o stream, se nenhum de nós ninguém tiver... olha para o stream, não é? Mas igual... Não, eu estou com a página do computador aberta. Sim, nós só podemos ver o nosso browser. Sim, mas eu estou a dizer... yeah, pronto, é isso. Então vai estar a olhar para o browser. A não ser que eu quero enganar-vos e... Pronto. Ai, engana-me. Oh, Mia, agora é que vieste pedir comida. Agora é que vamos passar junto. Eu tenho um gato em cima das minhas pernas também, tipo, porque a cama não é... Esta só desce lá de cima da cama quando é para comer comida, né? Ando o é minha. Quentinho. Já estamos todos. Diz aqui olá ao pessoal, Mia. Olá, Mia. Que lindona. Diz olá ao pessoal. Diz olá ali ao pessoal. Então vá. Posso fazer start game? E o May? Vou fazer. Já fiz. Acho que sim. Acho que não há mais ninguém. É. Yeah. Então agora o que é que eu faço? Agora escolhes a carta. Agora é como se estivesse a jogar. Ah,
Come on. Ok, ok. Mas tu right. não, tu agora és o Cesar, agora não. Tu. Aí eu não faço nada. Não, tu é que ver vais... aqui não, nós agora vamos meter as cartas brancas e depois tu tens de escolher a melhor. Não, não, temos, se não, vais... não temos tempo, pois não? Olha para casa, não sei. Eu acho que não. Dás-me um minuto, eu já te dou de comer, está bem? Jesus. I know. É que se eu não lhe der comer, ela vai começar a dar amarradas tipo com a cabeça aqui o tempo todo até eu lhe dar okay. comida. As the mom of five Rambushan's boys, I'm no stranger to. Agora é só escolher a carta e carregar em confirm selection. Yeah. Quem joga agora, quem joga sou eu, a Núria e o Vini, e depois quando nós escolhermos. Olha, afinal há tempo porque passaram o Vini à frente. E agora quem escolhe é o Almada, não é? Eu caio, já sou eu. Opa, só um bocadinho. E yeah, Vini. Ok. Ah, o timer está lá em cima. Ah, 54 segundos, está bem. Onde é que está o timer? Eu não estou a ver. Tá lá em cima. Eu já escolhi. Está parado. Então, agora tens de fazer conform selection, acho eu. Uhum. Ah, sim. Yeah. Então, meu. Então. Ah, pá, tens só de fartos de falar de pila, meu. Também é verdade. Qualquer coisa que não seja pila, agora, pá. Agora a Núria quer o Cesar. Uhum. Let's teach for America using to inspire inner city students to succeed. Epá, não sei. Acho que isto... A tua gata está aí mesmo a pedir atenção, pá. Yeah, ela quer comer. Já vou. Onde é que está o confirm selection que eu estou a seguir? Abaixo da carta preta. Pô, eu estou aqui completamente. Devia haver um timer em tempo real. Aquilo que pois eu não estou a perceber, já. Devia dizer qualquer coisa. Ah, se calhar é no chat que diz. Não? Invading Poland? Faço ideia. Vini, escolhe lá a Poland. Carta. Escolhi. Já escolheste? Então quem é que falta? O Almada? Não, eu já escolhi. Acho que falta o Vini. Ah, não. Desculpa. Não. Sou. Já escolhi. Não, eu escolhi também. Uma carta branca. Sim, e já fizeste conform sim, selection? Mas agora dá para escolher mais uma, aparentemente. Não. Não. Não, ok, não. Eu já escolhi. Está aqui a minha carta. E fiz conform selection. Está a grayed out aqui. Volta, meu. Pois, eu já escolhi também. Faltas tu? Não, então quem falta é o Darkin. Diz aqui. Mas eu também já escolhi. Diz aqui, Karks selecting. Karks. Ah. Já, yeah, não deste conform. Eu ainda nem sequer consigo ver as cartas. Não, ela é o Cesar, tem que haver alguém. Epá, há 10 segundos. Não, eu vejo as. Ok, agora passou à próxima. Yeah, mas eu nem sequer vi as vossas respostas. Pois não. Isto é estúpido. Eu acho que isto está cheio de interesse, eu vou querer assim. Ah, isto mas é isto está a dizer aqui no chat, não sei se vocês conseguem ver. Error communicating with server. Ah. Esse sacana do server. Culpa é do server. Eu tinha uma carta muito boa. Fuck! Agora sou eu que tenho que escolher as vossas, não é? Agora vocês escolham. É. Yeah. Mas continua sem conseguir ligar ao servidor. Portanto, vamos lá ver se isto resulta. Vou fazer refresh à página, malte. Ah, eu já escolhi. Não sei se vai funcionar. A tua já apareceu. Apareceu a carta branca só. Não apareceu. E vocês, quando acabar esta ronda, têm que me dar um bocadinho, que eu senão vou ficar sem parte do meu corpo. Escolheste duas cartas? Sim. Okay. Agora estou a ver mais uma branca. Não, yeah, não é a minha, acho eu. O Mr. Awesome ainda segue aí no chat. Se seguir, pá. Tem aí a. Mas é que depois ele vê a minha seleção. Ah, agora tenho que escolher, peraí. Estas respostas são tão boas.
Stabbing the shit out of a Capri Sun is way better than in a saxophone solo mode. Solving problems with violence is way better in 42 years of... The fuck, Esta foi muito, muito deep. Houve alguém que ficou para trás, talvez. Foi o Vini. Eu não fui, eu disse Latina. Antes, escolhi a do Almada, vá. Vini was skipped on this round for being idle for too long. Mas eu aqui o server para mim já me dava 0 segundos e eu ainda fiz refresh. Agora escolhe tu. Kill you, Mr. Bond. You're I must show the you. Olha, cards se houver uma carta que tenha pila, vai ser a resposta aqui. Esta cena. É o que eu vos digo. Não, eu também não tenho pila. Epá, quer dizer, isto também, essas respostas são todas uma valente cagada. Escolhe mais é uma, digo, pá. Já escolhi, pronto, vá. Já escolhemos. Eu só estou a ver. Já escolheste. Olha, já ganhei outra vez. Ganhaste. Já. Yeah. Nem sequer vi. Olha, agora até sou o Kesar. Está em baixo. Vocês têm que ver o log em baixo. O log diz-vos o que é que está a acontecer. Eu nem consegui ver as outras respostas. Só vi a mim. Yeah. Eu li tudo logo. Eu vi todas. Também vi todas. Pronto, está bem. Isto está tudo bugado. I know. Isto está tudo bugado, já. Ih, cheiras que vai dar mal da boca. Ok, agora consigo ver todas. E yeah, agora também consigo agora ver sou todas. Eu. Ai, é muito boa. Respostas excelentes. Ai, eu tenho que selecionar esta porque esta é muito boa. Foi o Vini que respondeu. Oh my god. Qual é que selecionaste? Do conjuring a horse that is permanently ejaculating or something like this. Ui, isto está de ser bom. Do not go in the bathroom, there's something there. Isto se o meu jogo não bugar e eu consegui ver as vossas respostas. Sério, pá, eu dei uma resposta que para mim é genial. Ah, eu também acho que sim. Eu também acho que dei. Portanto, vamos ter que ver aí como é que vai ser, Alvino. Split pot. Split pot, exato. Como no pocket. Ah, mas não sei, meu amigo. Ok. Tiny horse. Epá, pensei que vocês tinham tipo daquelas respostas mesmo. Não. Desiludimos-te, foi. Desculpa. Imaginem a cena. Vocês entram numa casa de banho e tem lá um cavalo pequenino à vossa espera. Pronto. Eu entrava, meu. É, olha, isto é tudo. Olha, isto é tráfico de influência. Já viste? Ela escolheu logo a tua resposta. Opa, eu pensei que já tinha acabado. Não, isto está aqui qualquer coisa que cai, então está a funcionar bem. Eu não tenho ponto nenhum. Vocês nunca pensam em. Hey Reddit, I'm asking me. I'm asking me anything. Isto é daquelas para livrar cartas. Ah, podia ter utilizado outra coisa. Hi Reddit, I'm 50,000 volts straight to the nipples, ask me anything. Hi, I'm eternal darkness. I'm Mecha Hitler, ask me anything. Mecha Hitler, exato, um clássico. Opa, Wolfenstein. Sinceramente, nipples. Obrigado, Darky. Eu sabia que se eu investisse na breja nisso, ia ajudar em mim. Yeah. Eu sabia. Pelo menos de ti eu tinha esse voto. Oh. Acho que a minha gata já está com tanta fome que desistiu. Já não olha para mim. Até eu estou com fome. Epa. Acho que vocês têm que me dizer quem é que ganha, porque eu nunca vejo. Yeah. Esta última fui eu. Até demora em mim. Vini, seleta aí. Ok. Ya,
Mas tem piada, tu leres. Ok, vou ler. Exato. I'm going on a cleanse this week. Nothing but kale juice and leprosy. Axe body spray. Throwing grapes at the man until he loses touch with reality. É isso. Eu acho que depois de uma dieta. Já está, já escolhi. Fui eu que ganhei. Mas isto agora vai ser só o DJ Almada a ganhar esta. Olha, agora sou o Czar, portanto agora eu posso fazer alguém ganhar. Ah, vá lá. The Class Field. Eu sou o Czar e vou fazer alguém ganhar. The Class Field Trip was completely ruined by. Epá, eu acho que isto é o clássico. É a resposta a minha é a clássica, meu. Dicks. Big Black Dick. Because Big Black Dicks. Because BBC. Yeah. Oh my god, ok, tem que ler isso. The Class Field Trip was completely ruined by Man Meat, Nickelback, or 7 Dead and 3 Critics. Não tem que ser essa, desculpa. Ah, pá, foi, yes. Quem é que foi? Foi a cara que foi a Núria. Eu desperdicei o Nickelback, meu. Ai, com o Nickelback. Claro que ela tinha que dar uma resposta boa. É pá, olha, eu tive eu sei. O Nickelback, mas pá, por pouco. Três mortes e 7 em critical condition é muito bom. What do you think money grows on trees? What do you think? Money grows on trees? Eu not desisto. Paying. Já não gosto deste jogo. Não percas a fé. Eu acho que vou ganhar outra vez. Pá, acho que vou ganhar esta ronda outra vez. É Carx. Eu agora vai ser uma luta reunida entre a Carx e myself. Que eu acho que esta resposta é fantástica. What do you think? Money grows on trees. I'm not paying for former President George W. Bush. I'm not paying for Bubble Butt Bottom Boys. I'm not paying for Cool 90s Up in the Front Hair. Pá, obviamente que eu tenho que ir para o Bubble Butt Bottom Boys. Yes! I knew it, I would win this one again. Pá, eu não tinha respostas decentes aqui. Qual era a tua, Dani? Era o Bush. Mas olha, teve classe, foi classe. Eu percebi. Foi classe, foi, yeah. Foi classe, foi muito classe. Também percebi. Epá, pronto. Também não tinha muitas. Não, também não. Já está a ficar, muito pequena a seleção. Olha, eu estou a começar a ouvir os pássaros aqui já. Portanto, 4:30 da manhã, mais meia hora deve ser de dia. Check me out, yo. Call this dance move. I call this dance move. Já sei que vão meter pila, não é? Oh, pussy. Fart. Eu não sei. Eu tinha aqui uma coisa mais gira, mas... Eu acho que a minha representa o nosso estado de espírito. Check me out, yo. I call this dance move. Finding a place to sit down. Yeah. An boa. Endless stream boa. Of diarrhea. The bombing of Nagasaki. Mas estas estão todas muito boas. Estão todas muito boas, não sei, senhor. Como, como escolher? Digam-me. Eu vou para aquela que me diz muito. Que é o Firing a Place to Sit Down. Eu, por acaso, também sou desses. Também, quando me convidam para dançar, é a primeira coisa que eu faço é arranjar um sítio para me sentar. Isto agora, a partir de agora, é a Carcas que vai ganhar, não é? Pronto, opa, a sério, eu esta, oh meu Deus. A recent laboratory study shows undergraduates have 50% less sex after being exposed to bone-shattering sex with a metal woman. Boa. Geese. Fuck. É que não tem isso, cara. São as três boas. Tá bem, pronto. Tinha que haver esta é minha. Tem a ver sexo, não é? Com Metal Woman. Então, mas a pergunta tem sexo. Desculpa lá, não vi eu agora. Está bem, mas pronto. Geese. Ok. Sexo com gansos, meu homem. Sou eu que usar, peço desculpa. Instead of coal, Santa now gives the bad children... Apai, não sei se esta vai, mas... Acho que desperdicei boas respostas para isto nas outras atrás. E como podem ver, não tem nada para mostrar. Tem zero pontos.
estou à frente com 6 pontos. Estás à frente, sim, senhor. Toda a gente escolhe o teu, sem saber, não é? Se soubesse qual era. Ai, toda a gente escolhe o meu. É tipo lindo. Toda a gente escolhe o teu. É, né? Eu sou um grande palhaço, não sou? Não é, Mia? Ai, isto é lindo. Escolhe. Oh, e agora? Escolho. Instead of coal, Santa now gives the bad children, I'll be there in a minute, a genuine human connection, PTSD, a bag of magic gift. Olha, olha que eu vou ser bastante dark aqui. Vou escolher esta. Qual é que foi? A genuine human genuine connection. Human connection. Epá, fuck you, meu. Fuck you. Era muito bom. Quem é que era o PTSD? Fui eu. Fuck you, I don't know what they told you. Oh, não, olha a pergunta. Why am I sticky? Ah, I'm gonna win this one. I'm gonna win this one. Não sei. Não sei se tu vais. Ui, temos competição. Eu já desisti. Não sei se vais. Não sei se vais. Eu agora desisti. Depois do PTSD, eu desisti. Why am I sticky? Dry heaving? Chunks of dead hitchhiker. Pois claro. Handcuffing a wizard to a radiator and dousing him with kerosene. Olha que as duas últimas são boas. Epá, mas. Tem que ser isto. Yeah! Ganhei, Mia! Yes! Foda-se, a minha era muito boa, desculpa lá. Handcuffing a wizard to a radiator. Era linda. Ah, eu já linda. Sabia que ele ia ter uma resposta boa, então larguei. Mia Wallace era lindíssima. While the United States raced the Soviet Union to the moon, the Mexican government funneled millions of pesos into research on. Gosto que houve duas pessoas que escolheram logo. Isto é muito bom. Ah, pá, o que é que eu posso fazer para comer agora, no instante? Uma omelete. Já tens três e não consigo ver. Yeah, também não consigo ver. Não, eu não tenho três e ainda não escolhi. Ah. Não tenho uma boa resposta para isso, sinceramente. Eu tenho. Pá. Ah, tu estás ainda não fizeste fogo, mas é verdade, pá. Isso aqui, a jogar no stream... I don't know. Okay. While the United States raced the Soviet Union to the moon, the Mexican government funneled millions of pesos into research on Dwayne The Rock Johnson. Lumberjack fantasies. Mm-hmm. Sempre. Okay. An emergency induction port. Alguém se livrou de cartas. Essa última foi estranha. Vai, vou para o Lumberjack fantasies porque é que me diz. Pronto. Yes. Tu não... Eu guardei esta carta para ti, Darkin. Emergency induction port é da Tali. Sabes que... Falhaste. Sabes que entre Mass Effect e Monty Python, do Lumberjack... Desculpa. Não. I get by with a little help from... Aquele gajo do Dark Souls... Vai ter que ser. Ele tem aquela resposta. Quem é o Vini? I get by with a little help from drinking alone, pictures of boob, doing crimes. Obrigado, finalmente um ponto para mim. Vocês... Então, ninguém fica bem com pictures of boobs, meu. Eu já ganhei esta noite. Desculpa lá, pá. Eu dei uma resposta mais no ar. Estás a ver? No ar. Agora sou eu. Coming to Broadway this season, qualquer coisa, the musical. Não posso voltar atrás. O tempo volta para trás. Fogo, essa foi incrivelmente rápida, malta. Coming to Broadway this season. Yeah. A bowl of bad gazpacho. Então. Epá, tem que ser esta, pá. Porque as outras não sei. Então, meu. Ópera. Um musical Opera da ópera. Musical. Mas tu vais... Ópera. Não, tu vais ver um musical de jarro de maionese e dentes. Mano.
Já vi coisas piores e apagar, digo já. Agora um bocado vimos uma curta-metragem que. Exato! Chevy Tahoe with the power and the space. Chevy Tahoe. É um carro, não é? Eu não sei se. Yeah. Eu vou insistir nessa. Ah, é, Carlos. Sou eu. Acho que devia ter escolhido outra, mas. Não sei se esta vai dar. The Chevy Tahoe with the power and space to take half-assed foreplay everywhere you go. Ou então, with the power and space to take invading Poland wherever you go. Ou então, with the power and space to take the entire Mormon Tabernacle choir. Eu acho que a última é muito boa, mas sou eu, não é? alguém tá a fazer. Eu acho que alguém está a fazer stream sniping aqui. Alguém está a fazer stream sniping, pá. Quem é que ela escolheu? Não vi. Eu escolhi Half Fast Ford Play. Foi o Dani que ganhou. Yes! Pode pôr para mim. Muito bem. Ainda há esperança, Drakin. Já ganhei a noite. Aí, que resposta. Que resposta. Opa, estou para ver. A minha vai ganhar, digo desde já. 50% of all marriage and itchy pussy clitoris weeping. Opa. Oh meu Deus, está lindo. Está linda. Aí é tão bom. Opa, pronto. Aí é não. Como é que 50% of all marriages don't end in itchy pussy? The itchy pussy era muito óbvio. Porque nem todos os casamentos são heterossexuais. É difícil de encontrar o clítoris e quando finalmente encontram... Eu acho que não. Eu acho que isso já não é difícil, até porque hoje temos o YouTube, portanto já não há desculpa para não ser What's that smell? What's that smell? Quem é que quer escolher? Quem é que é a resposta? Tem que ser, desculpa lá. Uau! Teve que ser, malta, desculpa. Olha, lá. Não foi minha, mas foi uma boa resposta. Digo já. Yes! Estou quase à frente da caixa. So apparently dad was searching for Pornhub for hot milf something. É pá, isto é por. Palmada. Palmada. Aí não tem nada, meu. Fuck. Eu acho que vou ganhar essa. Eu isto não tenho, não vou. Olha, esta marca é muito boa. Se quiserem um bocadinho, isto é muito bom. Hein? Leiam aí que isto é fixe. Uhum. Okay. Ora, so apparently dad was searching Pornhub for hot milf powerful thighs, hot milf flesh eating bacteria, Jesus. Hot milf a dwarf who won't leave you alone until you compare penis sizes. What the fuck? Hot milf. Não sei. Estou aqui indeciso entre duas. Desculpa lá. Pá. Ai. Pá, desculpa, tem que ser. I knew it. Flash eating bacteria, meu. Muito bom. Opa, o flash eating bacteria, por isso é que eu estava indeciso, mas tive que ir para a última. É só pilas. Falas nas pilas, mas também é só pilas. Culpa é tua. Desculpa. What never fails to leaven up the party. Vocês não escolherem a minha, eu vou-me levantar e vou-me embora. A não ser que haja pila numa resposta. E aí, pronto. E esta resposta é mesmo porca. A minha não é porca. Tu tens aqui cartas com respostas que Jesus, meu. Mas eu ainda não estou a conseguir arranjar nenhuma boa. Tipo facadas no ego. Ok. What never fails to live in a... whatever. Live in. Obrigada. The violation of our most basic human rights. Preteens. Opa, eu vou-vos dizer que... Teenagers scared to say they shit out of me.
Olha lá, tentar ver se vendo o peixe. É. Olha, vendi, obrigado. Obrigado, cara. Obrigado. Opa, sério, Deus. Como é que Deus não... não... Ganhei. Mas... 8. Eu tenho que dar comida à minha gata, porque senão eu vou ser... Mas olha, isso é engraçado, pá. Gostei. Olha, eu vou sair, pessoal, que já está na hora de dormir. Mas vamos acabar, it não é? It is time. Well. Thank you. Obrigado, malta, por ter estado aí. Mais uma vez. Foi engraçado. Tivemos aqui quase até às 4 da manhã, não é? Yeah. E... quase não. Aqui são 5 da manhã. Para ti, pois é verdade, sim, senhor. Tu és o maior. Aqui eu estou mais à frente que vocês todos. Eu viajei no tempo. No futuro. True, tu és o futuro. True story. Opa, temos que marcar horas decentes para nós jogarmos alguma coisa engraçada. Ah, yeah, meu. Amanhã estou pronto. Olha, então eu digo qualquer coisa. Amanhã. Se quer jogar a Among Us, também tem Among Us. Se quer jogar Uno, eu amanhã para eu comprar. Eu amanhã estou... Sabes o que é engraçado? Mas que deve dar uma cena muito má. Monopólio, pá. Isso é tão bom. Online, isso é uma maravilha. Eu vou dizer, mas eu tenho Monopólio para PlayStation. Isso é, isso é horas, ouvido. Isso é horas. Mas isso é engraçado, que é pronto, lá está. É um jogo em que realmente é engraçado uma pessoa jogar online, porque as animações são muito fixes, por acaso. Yeah. Olha, queres saber uma curiosidade de viver noutro país que eu tenho aqui? Eu tive que trazer um Monopólio de Portugal, porque não há um único Monopólio aqui noutra língua que não seja a local. Espetacular. É sério. Uma cena estúpida, é verdade, eu não consigo comprar Monopólio sem ser em polaco. Estás a ver? Tive de trazer um de Portugal para jogar em português. Então, deixa-me então fazer aqui o final. Malta, obrigado por terem estado aí mais uma vez. Aquele abraço. Obrigado. E até a próxima para vocês que estiveram aí, quem estiver a ver depois também. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Adeus. Adeus.